Hoje no Momento Bahia. Atenção, o prazo para inscrição no programa Partiu Estágio vai até esta terça, dia 2 de maio. São mais de 2.500 vagas para estudantes de instituições federais, estaduais e particulares. Acesse o programa estágio.saeb.ba.gov.br. Chegou a vez da região de Teixeira de Freitas receber o mutirão de cirurgias. As pré-consultas começam nesta quarta em Caravelas. A ação também acontece em Itamaraju, Prado e Medeiros Neto. Confira o calendário completo com os horários de atendimento no site do mutirão. De quinta a domingo, o Palácio da Aclamação sedia o terceiro Festival de Ilustração e Literatura Expandido. O evento gratuito reúne exposições, oficinas, atividades infantis e lançamento de livro. Confira a programação no ilustrafestival.com.br. Eu fico por aqui. Confira estas e outras notícias no site e também nas nossas redes sociais.